Já tá com a capa da Clean Capas, ó. Que bacana, tá protegida agora da poeira, que aqui tem uma poeira vermelha fortíssima em Rio Claro, né? A secadora Midea Health Guard também, olha aqui, ó. Lá eles têm capa para lavadora, secadora, lava-louças e tem outras capas ainda. Aqui, ó, olha quem tá aqui também protegida, encapada. A Brastemp 16 quilos. Olha aí, que bacana. Ficou bonita com a capa, hein? Gostei pra caramba.